Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Mundo da Elétrica. No vídeo de hoje eu vou falar sobre autorização para instalação de placas solares. Vamos lá pessoal! Bem pessoal, quero fazer um convite para você que ainda não é inscrito no canal, se inscrever em nosso canal, ativar o sininho do YouTube para receber as atualizações e deixar um like, pois o tema do vídeo sobre placas solares está bem legal. Este tema veio da dúvida do Michel Silva. Ele perguntou se para instalar painéis solares na casa dele é necessário alguma autorização de algum órgão competente. Existem duas formas de se instalar o sistema de geração fotovoltaica em uma instalação: o sistema off-grid e o sistema on-grid. O sistema off-grid é o sistema desconectado da rede elétrica da concessionária. As placas de captação geram energia elétrica que é armazenada em baterias. Um conversor transforma a energia elétrica das baterias que está em corrente contínua para corrente alternada para poder ser usada na instalação. Esse sistema off-grid é independente da concessionária e não necessita de nenhum tipo de autorização para instalação. O sistema on-grid é conectado com a rede da concessionária. As placas de captação geram energia elétrica que vai direto para o conversor. Parte desta energia gerada é utilizada na própria residência e o excesso é enviado para o sistema de distribuição da concessionária, que vai gerando créditos junto à concessionária. Para este sistema, é necessário a utilização de um medidor bidirecional que vai ser instalado pela própria concessionária. E justamente por ser bem mais complexo e por envolver a concessionária, o sistema on-grid precisa contar com a autorização da concessionária em todas as etapas, desde o projeto até a execução. É importante informar que existem prazos para cumprir cada etapa e inspeções por parte da concessionária. Bem, com essas informações eu espero ter respondido a pergunta do Michel e de todos que têm esta mesma dúvida sobre geração de energia solar. Se tiver ficado com alguma dúvida, se inscreva no canal e depois comente aqui embaixo, pois sua dúvida pode virar tema de um vídeo. Visite também o site mundodaelétrica.com.br e se inscreva em nossa lista VIP de e-mails. É isso aí, pessoal, e até o próximo vídeo.